Presidente da República Francisco Guterres Lolo, o primeiro-ministro Tauro Matanruak, ela participa em cimeira da democracia, na que organiza o presidente Joe Biden durante Loron Rua. Reunião virtual Juventude e Cimeria para Democracia durante Loron Rua, a Rua Rússia Loron Sia, Toloron Sanulo Fulangne, organiza direta o presidente dos Estados Unidos da América, Joe Biden, o de Halo reunião virtual, o líder quase a torcedarice em mundo, mas bem presidente da República, Francisco Guterres Lolo, o primeiro-ministro, Tauro Matanruak, la marca presença e encontro virtual refere, mas que retam convite especial Rússia presidente Joe Biden. Objetivo do Cimeriané é estabelecer a agenda afirmativa para a inovação democrática, onde a soro ameaça botsira para a democracia ou em Loronian e Rússia ação coletiva. E o discurso presidente Biden até tem? Democracia acontece coincidentemente e tem que defender nia, luta bania, rameting nia, rohafong nia. We stand at an inflection point in our history, in my view. The choices we make, in my view, in the next. Ita hamrik ia ponte inflexão ida ia ita na história ia haune perspectiva kona ba opção sirne be ita halo tuir haune hanoin. Oras ne fundamental tebes atu determina lolos ita ne direção mundunian, oras ne se lore ita ba oin. Ita se husik slide direitu no demokrasia ba oin atu la continua buat ida, ka ita hamutuk ia visão no visão ida deit, laos visão no atem brani deit, dirizi dala idatan progresu manu no liberdade manu atu labo oin. Ami komete hela osan fini importante ho di lance esforsu multilateral fong ida, ka fundo internasional ba interesse publik unian, atu mantain media independente iha mundu tomak, no lihusi USAID. Ami se hemrik de daun hanesan fundo defesa fong ba jornalista sira atu azuda protese jornalista investigativo sira, hasoro nulidade legal, nebe atu prevene sira atu halo sirnia servisu. Help protect investigative journalists against nuisance lawsuits. Designed to prevent them from doing their work, the vital work around the world. Rafoin participa se mera refere, encarregado negócio Estados Unidos América Tom Daley, realizamos encontro com jornalista Sira e embaixada Estados Unidos Americanian, onde apresenta participação timor-lestenian e se mera para democracia refere. We are very proud to partner with. Kami orgulho tebes, atu serviço hamu tu parceria o Timor-Leste, atu hamu etin liutan tradição democrática Timor-Leste na nebe laona durante tinan rumo. Ami laran metin tebes ba saída ma governo halo tian, inclui participação cívica e governação. Nomos halau elisão nebe livre no justo. Nomos respeito ba direitos humanos. And their general respect for human rights. Tamba liderança russa Timor-Leste nian la marca presença e cimeria refere, Estados Unidos seleciona Natalino Guterres, hanesan ativista LGBTQI+, onde representa Timor-Leste participa reunião refere, le russa encontro virtual durante Loron Rua. Vanessa Cunha Alves, Aniceto Leite, GMN.